Chegamos. Estamos entrando em campo, hein, caralho. Aí o laser. E aí, Horst? Qual que é dessa lupa aí hoje? Gostou? Gostei demais, mano. Eu também, por isso que eu comprei. Não, top. Bom, estamos aqui. Último dia de gravação em Curitiba. Vamos aproveitar para fazer um treino de costas com o Arouca, nosso men's physique mais estético, Super Choque, que está há algumas semanas do Cascavel. Oi? Que está há algumas semanas do Cascavel, onde eu farei também um guest pose. E chamei ninguém mais, ninguém menos para fazer um treino de costas, porque o nosso querido habitante de Krypton, Superman. Salve, galera. E aí? Maguinha. Tudo bem? Costas, né? É com você animar mesmo, um né? Pouco a galerinha, né? Vamos. Tava dormindo também. Bora acordar. Daquele jeito. Segura. Agora segura, mano. O pessoal pediu um reforço pra treinar dorsal. Então a gente vai chegar daquele jeito. Ninguém melhor, né? Ficar como? Pequena. Aqui o ambiente é gostoso, né? Diferenciadíssimo, Horst. É louco. Aqui respira treino. Como ele tava falando, tá com o Rafa. Desde a tiazinha, o tiozinho, o atleta de ponta, vive o treinamento aqui, mano. Aqui é... E a gente tá numa época que, tipo assim, a gente tem o Rafa, tem o Zanca, tem o William, os caras tão pontuando. Que é, mano. O Zanca já indo pro Olímpia, a gente veio aqui treinar junto com os caras e tal, mano. Eu me motivei demais, com não só com o Zanca, mas todo o pessoal aí pegando a vaga. As meninas assim, também. Também. Tudo da mesma casa. É. É, malandro. Tudo, ó, overaldinho, meca. Bom, vou treinar. Deixa eu guardar esse óculos aqui. Não, tem que ser com ele. Põe aí, Superman, óculos. Põe aí o óculos, vamos ver. Como é que o Superman... Mano, nem entra na cabeça, Ah, malandro. Não, ficou louco. Nossa, acho que até deu... mais de 8 mil aqui. Vamos treinar... Costas, Arouca tá... Quantas semanas tá, Arouca? Duas, né? Duas semanas. No Cascavel, três por mim. Fibrando sozinho já, ó. Fibrando o peito sozinho. Você é louco. Tá frio. Vamos começar o treino, vamos ver no pump. Vai ser bom. Vamos começar aqui. Pull down. Treino de Superman, né? Monstro. Cavalaria e Superman. Agora é porrada, tira e bomba, sai da frente e não tem boi. Fazer ele... Chegar com uns 3 centímetros a mais de dorsal. Mas a tendência é essa, né, mano? Men's physique hoje tem que ter a dorsal mais cabulosa de todas, né? Então o cara tem que ser realmente o V, né? A gente vai trazer, tentar buscar essa parte baixa dele aí pra chegar, mano, ignorante no palco. A caixa, né? A caixa é bem importante e tal, a presença de palco. O Arouca, mano, foi no mesmo... No mesmo campeonato que eu, né? Do Rafa, né? 2018, né? No mesmo ano. Impressionou todo mundo, cara. Quando eu, todo o pessoal vimos ele. Falando, mano, que shape bonito da porra, mano. Muito bonito mesmo o shape. Ele vem trabalhando, vem melhorando. E vai chegar no topo porque tá no caminho certo, tá com as pessoas certas, não tem nem como. Vamos começar! Para de enrolar. Tempo não espera. A gente vai fazer uma, duas de entrada só pra começar o treino e tal. Aí três séries de trabalho mesmo. Uma pré-exaustão nesse exercício, que já ativa o dorsal vindo lá de baixo. Pra depois nós cair pra porradaria nos exercícios cabuloso mesmo. Acho que a gente pode depois até desse, Orson. Pra abrir mais ainda, uma barra livre, mano. Barra livre. Barra livre. Eu tinha pensado nisso. Será que aguenta? Será que essa barra livre aguenta o cavalo? Ah, aguenta, né? Aqui só tem rinoceronte no bagulho. Elas estão acostumadas. Estão acostumadas. We'll be right back.
Oxi. Ficar perto de 20, o que der. Vai. Aperta. Isso, aperta no talo. Isso. Isso. Não amassa o queixo no peito, não. Vai. Isso. Vai. Isso. Aperta, aperta, aperta. Vamos. Muito bom. Só mais um pouquinho aí. Nossa, vamos. Segura, vai. Nossa, vamos. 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 Vai. Pré-exaustão é gostosinho, né? É, não. Pré-exaustão. Essa semana foi intensa pra você, mano. Você é louco. Não. Uma semana aí de... tortura. Lockdown. Batizado, tudo. Não, vou batizado, exorcizado. O Marcio falou, não, eu vou voltar pra cripto, porque os humanos aqui, os terráqueos, estão tudo alterado. Ninguém tá puro, esses terráqueos tem um puro. Só na criptonita. Vamos buscar. Tá. Me ajuda a apertar até o fim. Vamos, vamos. Isso. Vamos. É isso, vamos. Vai daqui. Bora. Vamos. Sanguinário, vai. Vai. Busca 20. Vamos, vamos, vamos. Yep. Vamos. Go. Vai. Yep. Go. Bora. Yep. Aperta. Baixo, vai. Vamos. Aperta. Vamos. Vamos. Mais três, vamos. Baixo. Vamos. What? Vamos. What? Vamos aquecer nos motores. Sanguinário, menino, sanguinário. Motivação pura, o negócio, você é louco. Tá comigo, hein, mano? Tá comigo, caralho. Esse aquecimento tá muito de boa, hein? Vamos. Esse treino aqui vai fazer a diferença. Tá leve. Tá sobrando, mano. Sobrando, pô. Vai. Passeando aqui. Tá passeando. Aperta embaixo, aperta embaixo. Vamos. Tá passeando. Isso. Vamos, vamos, vamos. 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 Vamos, vamos. Não falta tudo, não falta tudo. Vai, curto, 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 curto. Vamos, isso aí. Vai, mais três, mais três, mais três. Vamos. Mais três. Vai.
Uma. Duas. Vamos. Isso, cara. Monstro. Caralho. Já saiu, olha como já saiu. Maciço. É, mano. Oxi. Vocês estão me enganando, hein? Tô passando pra trás, hein? Tô começando, eu fiz o Arouca fez, só que você colocou peso, sabe? Não, mas eu já fiz com esse peso. Não, esse peso não. Já? Não, com o novo não. Tô ficando louco, então. Ah, pode mais um pouquinho. Sempre fomos cada vez mais. Tá? Não tá leve. Vamos. Cinco, vamos. Seis, sete, vamos. Vamos ficar 20 essa porra, vai. Sem acelerar, vamos, tô com você. Dois. Tá leve, tá leve, tá leve, tá leve, tá leve. Bora. Três. Bora, 14. 15. É nóis nessa porra, vamos. É nóis essa porra ou não é, caralho? Vai. Vamos. Mais duas, vamos. Vamos, mais duas. Uma. Nossa. É. A pegada é diferente, a pegada é diferente. Tá todo mundo aqui drenado, com sangue nos olhos. O negócio vai ser diferente. Só o primeiro, né? Aqui em cima. Isso. Olha pra cima. Olha pra cima. Isso. Isso. Aperta essa porra. Vai em cima. Te ajudo. Vai. Vai em cima. O que a gente tá fazendo aqui? Barra fixa. É um exercício. Quanto maior você fica, menos mobilidade você tem. Então você não consegue puxar tanto. Então aqui, no pico de contração, a gente empurra pra cima e segura. Dá aquele a mais. O cara que tá ali mais fazendo a barra, segura. Meu, é outras ideias. Sentiu a diferença, Arouca? Senti. Dá o quezinho a mais, não dá? Mas faz diferença demais. Uma expansão bem melhor. Ainda mais que eu treinei bíceps ontem com o Brandão. Meu braço tá caindo. Foi leve, né? Coisas leves. Isso, isso. Vamos sim, vamos. Puxa, segura, vamos. Empurra ele no peito. Vamos. Segura. Aí, cara. Ah. Vamos. É. Ah. Hop. Oi. Nossa. Meu exercício favorito pra dorsal. Nossa, o bagulho expande de um jeito, mano. Ó. Sente até assim, ó. Não vou passar na porta, tá ligado? Vamos!
Isso. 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 Vamos. Aperta. Aperta lá em cima. Aperta. Oh. Isso. Oh. Isso. Ah. Vamos. Aperta. Ah. Vamos, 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 vamos. Meu Deus. O pump tá sinistro. Homenagem, ó. Academia Overall. Agradecer a recepção, todo o time da Darks, Integral Médica, Robson, muito obrigado. Smack! Ah! Vamos! Ah! Vamos! Ah! Vai! Ah! Ah! Bora, vamos! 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 Boa! Pra cima! Aperta lá em cima! Vai fazer a diferença! Sozinho você não passa! Estamos aqui pra isso! Pra ajudar! Fazer a diferença. Exatamente. Ó, tem a máquina ali que já vi uma maldade. Ah, é. Já vi uma maldade vamos ali. Vamos nessa maldade. Já vi uma maldade ali, ó. A maldade de morar nessa máquina aí, né? Assim, ó, não precisa nem de carga. Não precisa de carga. Que história é essa? Não, mas ó. Você é o Superman ou você é o Robin? Olha a contração dorsal. Velho, com 60 quilos aqui de cada lado vai ser perfeito, viu? Ah, mas nós vamos botar 100. Nossa. Mas vamos pôr 100, né? Mais um teste do Imetro. O time da Integral tá como? Certinho a execução. Aqui eu só tô pegando a visão pra passar pra vocês. Isso aqui é o seguinte. Vamos fazer um unilateral aqui, ó. Aqui você vai sentir, mano, um alongamento da dorsal que não existe, velho. Não existe esse alongamento. Ó, pega daqui. Ó. Vai entrar dando suco aqui, ó. Nossa senhora. Não é pesado. É que você alonga tanto a dorsal que ela vai saindo. Como se fosse um pedaço de carne do osso. Ah. Nossa senhora. Ó. Isso é longa mesmo, ó. Primeiro foi pra alongar, pra sentir. A gente vai socar peso, vai liderar isso aqui, vai arregaçar tudo. Só que a gente vai passar também o conhecimento. Se não, vocês veem só no Instagram a série mais pesada. É. Aí fala, o Horst só treina roubando. É. Treina que nem eu, rouba que nem eu. Tem todo um planejamento. Aqui, super. Isso. Você apoia assim, você entra dando soco. Isso. Você tá descansado agora? Isso. Não é descansado, que você vai alongando, não, você vai. Você é descansado. É. Você vai tipo alongando pra desossar o negócio. O dorsal ativa bem, né? Isso.
Porque nessa distância vai obrigar ele a alongar. O do banco ali que tá ali feito, não dá esse alongamento todo. Isso, ó. Muito bom, não dá nem vontade de parar. Gostoso. Pra você se separar, pra pensar como faz diferença um treino inteligente. A gente começou na pré-exaustão com um mono articular, focado totalmente no dorsal que tinha atrás ali, lá de baixo. Depois, um exercício com muita sobrecarga, que é a barra fixa com pico de contração, empurrando. Aqui, começamos trabalhando já com alongamento para dar aquela conexão do mente e músculo que você vai fazer esse exercício, mesmo que seja roubando, mesmo que seja com sobrecarga nas últimas séries, mas dessa maneira, com um alongamento total, mobilidade total. Você colocando esses detalhes, essas variações dentro do mesmo treino, com os parceiros certos de treino, ou com o cara puxando o seu treino da maneira correta, te levando ao limite, em cada série, em cada exercício, isso vai fazer um campeão. Isso faz um campeão. Não é que tá virando o ponto forte do cavalo? Não, mas vai virar. Tá virando. Você é louco, mano. Olha aí. Que isso. Mudou muito, hein, Roça. Parabéns. Tô focado nessa porra, caralho. Você que me segura pra você ver. Tô pelado. Pode deixar as pernas retas, uma com a outra, assim, isso. Mas não precisa ser junto, mas na mesma linha. E alonga. O importante é você alongar. Isso. Finaliza um pouco mais direto. É, essa visão, um pouco mais direto. Isso. Caralho. Muito bom, né? Vamos lá, isso. Vamos ver se medo. Até bateu. Isso. Sentiu a diferença? Bastante. Essa longa. Quando você estiver de boa, mano. Se você estiver de boa, sozinho. Terminou seu treino, faz isso aqui. Isso aqui. Duas placas, velho. Duas placas, mano. Já era. Já era. Agora a gente tá em três. Vamos fazer simultâneo pesado. Também pra não perder o ritmo. Como que tá o batimento cardíaco? Ainda tá de boa. É verdade, se você se ligou, isso aqui não é o que tá meio que emulando uma remada unilateral com alterna, um serrote com alterna. Só que como é direcionado, você se concentra muito mais em fazer o movimento do que estabilizá-lo. Vamos embora. Ugh.
O menino Royce não tá fraco não, mano. Segura. Não tem pra perder não. Não. O treino é muito tempo perdido. Todo treino tem que ser kamikaze no bagulho. Se liga, eu vou tirar o dedo, olha o bagulho. Olha o sangue que tá aqui, ó. Ai, caraca. Vamos. Com você, vamos. É mesmo. Rosinho, vamos, vamos. Esmaga essa. Vamos. Oi. Vamos. Caralho. Bonito de ver, mano. Olha a cinturinha do bagulho. É dor mesmo, não é dor. Quando você vem alongando, mano, aí você alonga, alonga, alonga. Chegou no limite, sabe o que você faz? Expande. Alonga aí, mais. Aí você fala, mamãe, cadê você? Bora, Horst, vamos acordar, hein? Tô acordado. Já? O bagulho tá louco. Isso, no final você expande, Rossi. Expande essa porra. Isso. Vamos. Bora, cavalo. Vamos. Vamos. Expandiu. Ash! Monstro. Ash! Ash! Só você, só você. Ash! Expande. Isso. Ash! Expande. Ash! Vamos, cavalo. Vamos. Ash! Ash! Boa! Vamos. Ash! Quase. Essa é a vibe. Que desgraça. É, mano. Só para maiores. Quero que expande, expande, expande. Vem, vem na moral, vem na moral. Tô com você. Só se preocupa em expandir. Vamos, porra. Vai! Isso! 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 Só se preocupe em alongar. Vem! Vem! Com você, Oroca! Isso! Expande, expande no final! Expande no final, porra! Isso! Isso! Mano, isso aí. Gostando de ver. Os caras pegaram a essência do bagulho. Não tem atalho, mano. Você vai ter que sofrer. Vai. Vai ter que sofrer, mano. Os caras aqui, ó, mil anos de correria, tá sofrendo.
Água declarar ou com... Tô sofrendo um pouco, mas tá bom. Tá bom. O pump tá vindo. Deixa eu fazer aqui, né? Deixa embaixo. Triângulo, ó. Mas a gente vai se inclinar mesmo, tá vendo? Porque a intenção, mano, a gente contrair o máximo aqui, ó. Nossa. Toma. Uma puxada e remada ao mesmo tempo, né? É. A gente vê muito, eu vejo muito o Big Ray executando esse exercício dessa forma, meu. Ele vem, se inclina, traz o máximo de contração e alonga, ó. Você volta, mano. Volta expandindo, sem medo. Uma variação que eu gosto de fazer aqui, super. Geralmente eu começo meu exercício, meu treino de costas com esse exercício, né? Com esse, né? É. Eu primeiro faço uma pré-exaustão, eu, na minha academia não tem o pull-down. Uhum. Eu faço uma pré-exaustão da, do movimento da escápula. Quatro séries, o máximo de carga que consigo, só aqui, assim. Ó. Mano, isso já deixa um bagulho travado pra você isolar a costa, todo o restante do treino. E aí depois eu venho e faço o quê? Ó. Tipo, a gente começa, você começaria aqui, certo? Uhum. Eu já travo aqui, ó. E eu trabalho aqui, ó. Só aí. Com ela travada. Eu posso até voltar, mas eu não volto a escápula. Uhum. A escápula, ela mantém travada, ó. O bagulho mastiga. É um movimento mais curto, mas ele mastiga muito lá. É, só, é a pressão ali exercida, né? O não tempo deixa todo. Respirar, não deixa a musculatura respirar. Pode fazer dessa forma. Aliás, eu vou testar dessa forma, nunca tinha feito. Eu já... O passo já passou um pouco diferente. Ativa a escápula. Isso, mano. Ativa. Uhum. Top. Vou ativar aqui. É, pra você ver, é, em mim, vou aqui o Aroca. Ele tem muito detalhamento. Muito detalhamento interno, ó, tudo encaroçado. Eu não, eu já tenho mais uma expansão, só que eu não tenho esse detalhamento dele. Entendeu? Você vê, cada um tem um costume de treinar e reflete, né? É, o treino é singular, não tem jeito. Reflete na musculatura. Uma, puxa, segura. Duas, três. Quatro, explode agora, vai. Alonga tudo, alonga tudo e vai. Escapou da mão. Caralho. Caralho. Tá cruel, né? Nossa, perna gagueada, né? Essa perna. Alonga e vai. É, sensação muito louca, mano. Eu me emociono treinando. Sei lá, mano. Se tivesse agora a pegar enrolada aí, já... aí tava. Agora, a gente começou a fazer aqui, a gente vai começar o exercício daquele jeito que eu passei e terminar na fadiga do jeito do super. Vamos lá então. Vamos misturar a poção mágica. Puxou, isso, embaixo. Vem um pouquinho, isso, agora atrás. Pode pendular, pendula um pouco, isso, pendula um pouco. Isso. Não deixa o ombro subir tanto. Aqui, ó. Isso. Aqui, ó. Desce. Não estica o braço. Não estica o braço. Isso. É aqui, ó. É isso aqui, ó. É isso aqui, ó. Vamos. Vamos. Mais cinco. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Explode agora. Vai. Vai. Tudo. Tudo. Olha pra cima. Vai. Isso. Só. Alonga e pau. Vai. Vamos! É isso, caralho! Vai! Nossa senhora! Meu Deus! Viu como mudar sempre pra... Dá pra melhorar sempre, né? Sempre pra incrementar o bagulho? Mano, um mês do Superman nessa pegada aí, ele vai virar o... É Gazord, velho. Os caras é motivação demais, você é louco. Até eu que tô querendo treinar aqui e largar a câmera aqui.
Mano. Até arrepiou, cara. Aí, ó, não, como eu falo, mano, eu me emociono. Treino dessa forma é um bagulho que é um. É só pra quem ama, sabe, o bagulho. É o treino pelo treino. É o tempo ruim o tempo inteiro. Vamos lá, cavalo. Força aí. Vamos buscar. Cavalo tá estivado. Só na porta. Aquela mastigadinha aqui, ó. Safada. 5. 6, 7, 8, 9. Vamos, cavalo. Já deu uma diferença aí. Vou voltar como? Dormindo, hein, Braguinha? 9 horas de estrada dormindo, vamos beber. E o Braguinha aqui no energético. Vou botar lá um trance lá pra ele ficar louco. É, vou dormir igual um beber. Ele já dorme, Horst. Assim, é. Ele entrou no carro, parece criança. Puta, os balancinhos. O passageiro, nossa, eu entro e não dá. Sério mesmo? Eu entro, não precisa dar nem a volta no quarteirão, já tô. Sério mesmo? Cara, você é assim, Aruca? Assim também, cara. Nossa, é louco, mano. Eu não consigo não, eu fico alerta. Fazer esse cotovelo mais alto. Por cima de áudio. Mais pra cintura escapular. Eu aqui vai ficar deixando forte embaixo. Aqui, ó, levanta o cotovelo. Bonito o bagulho. É, mano, é diferente. É diferente mesmo. Como você se sente, Fernando Superman? A gente já joga. Normal. Eu sou normal. Ele tá atropelado. Nossa. Aqui, meu, eu nunca evolui tanto num lugar então tão pouco tempo. Né? Verdade, mano. E mesmo fora da rotina totalmente, né? De dieta, de tudo mais. O dormir. Treino, mas o treino aqui é tão. Tão sinistro, né, Horst? E não tem como, velho. Você cresce ou cresce. Por bem ou por mal. Eu me lembro até da história. Isso, esse tipo de treino, me lembro até da história do Ronnie Coleman, né? Uhum. Ele conta no documentário dele que no início da carreira dele, não sabia nem que era fazer dieta. Ele trabalha, acho que na Domino's, uhum, nos fast food lá, e os caras comiam fast food, e treinava e crescia. Porque o treino do cara era tão surreal, era tão pancada que, mano. Quero comer qualquer coisa, anabolizava, né? E aqui eu tô sentindo dessa forma. Mano, e aqui, mano... Aqui é cabuloso. Quando eu venho pra cá, eu desligo um pouco lá da minha correria. Mano, é bom, né? Cê... Eu chego aqui... Mano, a energia me deixa, mano... Psicopata. Pra treinar, pra cá... Eu falo, mano, eu quero competir, eu quero fazer dieta, eu quero treinar, eu quero focar... E bah, o bagulho, mano... É surreal. Aqui vira a chave, não vira? Tipo assim... Vira, mano. Vira a chave. Você entra aqui, você faz o primeiro treino, você faz o segundo, você que é a primeira vez que você vem aqui. Mano, aí quando você volta, você já chave vai de São Paulo vindo pra cá, você já vem com essa energia. Fala, mano, vou chegar lá, vou treinar, pai, pá. Pelo menos uma vez por mês, pra dar essa sobrevida aí, essa sobrecarga. É, mano, porque aqui é cabuloso, mano. Eu não tô conseguindo nem andar direito do treino ainda. E eu vim baleado, né, Braguinha? Sim. Vim baleado, vindo de antibiótico, tava mal. Mas agora tá pronto pra voltar. Isso é louco, renovado, 100%. Vamos igual na barra, né? Vai fazer o pico de contração, demorou? Ó, isso.
Não precisa sair tanto do banco, pode ficar aqui. Isso, puxa. Puxa que eu te ajudo uma dama. Tem que tirar um pouquinho. Isso. Isso. Puxa, puxa. Puxa, puxa, puxa lá atrás. Esmaga. Esmaga. Três. Uma. Esmaga. Duas. Três. Só levanta a cabeça pra bater a luz. Costas. Mais pra frente. Vai, mais pra frente. Show, né? O menino tá bom. Como, o treino, mano? Foi bom. Eu? Vamos fazer um terra agora? Brincadeira, brincadeira. Nós treinamos bíceps ontem, por isso que nós não vamos fazer terra. É. Se até sugestão, pode, vamos fazer a hipertensão. Hipertensão, né? De lombar. Vamos fazer. Isso é isso. É isso. Uma shape apurada, hein? Obrigado pelo treino, hein? Boa. Duas semanas no Cascavel. Rapaziada. Segue o Arouca lá, fechou? Espero que vocês tenham gostado desse treino aqui. Eu e o Super agora vamos para São Paulo. Vamos lá produzir conteúdo para vocês também. Isso. O Tiagão, com o pessoal lá, com o Johan. Mas logo voltaremos para cá. Com tudo. Pior do que nunca, né? Vamos voltar para assombrar a Overall. Curitiba tá como pequena, hein? Vamos. Nossa, é isso. É uma energia muito top. Galera, curte, compartilha. Segue o Rodrigo Arouca. O menino merece todo apoio aí. Vai levar o caneco. Arouca, considerações finais pra esse campeonato agora. Vamos pra cima. O trabalho tá sendo feito e bem feito. Espero sair de lá com top 1 e o overall. É isso. Isso aí, galera. Tamo junto, obrigado. Fibra o peito aí, fibra o peito, deixa eu ver. Levanta a cabeça. Eita. É isso aí. Tamo junto. É isso.